Fala aí, seus cachorros, eu pedi de novo. E hoje, mano, a gente vai matar um pouquinho da saudade do Brawl Stars de 5 anos atrás, velho. Se você nunca viu como era o Brawl Stars naquela época, cara, esse vídeo vai te deixar meio em choque, velho. Então já deixa o like aí, se inscreve se não for inscrito e vamos pro jogo. Na verdade, pro vídeo. Nossa, cara, olha como eu era, mano. Esse cenário aí, né, que só o Pitzinho. Meu Deus do céu, não, rapaziada. Se você lembra do Pitzinho, saiba que você é muito old aqui no canal, velho. Cara, e pior que eu gostei. Tava nesse cenário, na moral mesmo, velho. Aqui eu vou fazer um videozinho jogando de Dinah e Barley há 5 anos atrás. Meu Deus do céu, cara, já entrei no jogo, já tava ali na tela dos Brawlers, que meio esquisito, né, mano? Mas, sinceramente, eu gostava muito do Brawl naquela época, fora do jogo. Agora, nas partidas, rapaziada, mano do céu, olha isso, velho. Tava muito bom pro Dinah e também pro Dynamito, velho. Nossa, pro Dinah e pro Dynamito, beleza. Pro Barley e pro Dynamito, mano. Olha o Dine e o Barley, véi. Mano, eu vou fazer time com esse cara, mas eu vou trair ele, ó. Aí, eu já era sacana daí nessa época, véi. Ih, deu ruim. Ah, nossa, caraca, quase mano, deu ruim essa sacana, véi. Enfim, mano, olha esse Dine, véi. Achei ele ali até que tá bonitinho, tá ligado? O Barley, ele tava feinho, mas aceitável. Agora, esse Dine, mano. Que coisa feia, rapaziada. Na moral, velho. Eu quase vacilei. Porém, não vacilei, então tá de boa, gente. Mano, ainda tá do bem céu, velho. Cara, vamos tentar ainda fazer alguma coisa, ó. Se tem uma coisa, rapaziada, que era muito bizarro, velho. Era as moedas. Olha o cubo, mano. Nossa, que coisa feia. Xiii, e aquele Bull ali? Nossa, olha o Bull, mano. Que doideira, velho. Ô, que skin é essa aí do Bull, rapaziada? Na moral. Ou é o Bull normal, cara? Oxe, o Bull normal era loirão assim, eu nem lembro, velho. Nossa, que doideira, rapaziada. Na moral, olha, cara, olha essas moitas, velho. De verdade, família, olha essas moitas, velho. Que coisa feia, cara. Nossa, mano, que isso, velho. Não tem segredo, mano, não tem segredo, não. Você precisa ser bem mais esperto que seus adversários, mano, obviamente. Olha essas moitas. Cara, o que é esse Bull loiraço? É sério, agora falando sério mesmo, rapaziada. Comentei aqui, o Bull era loiraço assim mesmo? Ó, tem outro Bull ali, mano, mas eu acho que esse aí não tá loiraço, não. Ué, que doideira é essa, mano? Cara, olha essa moita, que bagulho feio. Parece aqueles arbustos durão, sabe, que tem em jardim. Olha aqui, esse aí era um busão pretão. Ué, e aquele Bull loiro, cara? Que doideira é aquela, mano? Vamos lá, pra mais uma partida. Vamos analisar mais agora o Brawl Stars do passado, velho. Olha os ossinhos, mano. Que coisa feia, rapaziada. O Barley até que tá bonitinho, pra falar a verdade. As caixas eram muito feias, velho. Rapaziada, esse vídeo é pra você que joga Brawl há pouco tempo aí e fala que o jogo precisa melhorar, que o jogo é feio. Velho, mano, rapaziada... Cara, isso daqui é o bagulho mais feio que tem na Terra, se você comparar com o Brawl de hoje, mano. Olha que bagulho horrível, velho. O Dynamic era muito feio, cara. Se você acha que os timinhos, rapaziada, são complicados, mano, nessa época, os timinhos era coisa de doido, velho. Assim, cara, era time virado tudo doido, mano. Era muito time. Olha o pulinho do Dynamic, velho. Lá. Cara, que doideira, ele pula meio paradinho assim, durão, velho. Mano, que coisa feia, rapaziada. Ó, o Barley douradão. Ô, vai, Mario, parece que ele tá todo enferrujado. Mano, a foto do Daira, velho. Se tiver, a gente tá ferrado, mano. Na moral, olha a foto do Daira, velho. Que coisa horrenda, velho. Que coisa feia, mano. Na moral, ô, Dynamite. Eu acho que, sinceramente, o Dynamite e a Shelly disputam do Brawl mais feio da história, cara. Eles, nessa época, velho, o Dynamite dava medo, velho. Ele era um velhinho ali que dava medo, mano. Na moral, velho. Quem que é aquele outro ali? É o Barlão, Esse Barlão até que era bonitinho, cara. Sou sincero, tá ligado? Esse Barlão era bonitinho. Os pulinhos, coisa feia, velho. Mano, os cubos também, muito esquisito. Mas assim, cara, tem coisa esquisita, tá ligado? O cacto ali é esquisito. Mas agora, nada supera, tipo, nada. Literalmente nada supera essas moitas, mano. Que moral. Que coisa horrível, velho. Olha. Ó, pulão. Ideia, cara. O pulo era muito feio, mano. Meu Deus do céu, velho. Olha, mano. Sorte que esse Dino estava quebrado. Olha a tela final, cara. Nossa, mano. Tinha essas fichas. Meu Deus do céu, aquela fotinha do Pokédanita. Mano, olha essa tela, velho. Meu Deus do céu. O tanto de informação, rapaziada. Nem sei o que tá acontecendo ali, velho. Ave Maria, doido. Demorou, galera. Tinha 15 Brawlers. O Barlão agora. Vamos ver como que era o Barlão, velho. Ó, o
Burley, sinceramente, ele era... Nossa, não, esse daí era horrível, cara. Nossa senhora, eu achei que eu tava com o Burley normal. Esse daí era muito feio, bicho. Olha que Burley horroroso, rapaziada. O Burley parecia que ele tava meio enferrujado. Olha ele, primo! Essa ideia, mano, ele primo, cara. Que engraçado, mano. O Colt era daorinha, tá ligado? O Colt sempre foi o corvão, mano. O jeito que os brothers andavam era muito doido, né? Tipo, era meio maluco, meio sem sentido, velho. Mano, na moral, se eu ganhar de Burley nesse mapa, vem Maria, rapaziada. Aí vocês têm que respeitar o embaixador de 2018, esse embaixador aí, cara. Na moral. Mano, olha o Burley, rapaziada. É sério, velho. Ô, na moral mesmo, tipo, se, na moral, olha o Burley tacando garrafa, velho. O Burley, ele taca a garrafa assim, ó. Ele faz... Olha lá, que é isso, mano? O Burley vai tá soltando poder, que doideira, mano. Olha lá, ele... Que coisa maluca, velho. O Burley solta a garrafa com as duas mãos, mano. Na moral, que doideira. Olha os caras de time eco ali já. Naquela época, mano, existia times... De Shelly com Mortis, de Dyna com Penny, com Boo. Mano, era sério, cara. Nessa época era bizarro, rapaziada. Tinha muito time, mano. Tipo assim, absurdo o tanto de time que tinha nessa época. Na moral, olha lá, eu fiz time sem nem girar, velho. Vocês têm ideia? E traiu o cara, mano. O super do Burley. Nossa, eu tinha esquecido, mano. Que saudade, velho. Caramba, mano. O super do Burley nessa época, galera, ó. Deixa eu ver se eu voltar, mano. Ele ia tudo em um lugar só, tipo. Ó, vamos ver. Não vai precisar ali na Piper, não, tranquilo. Ó, tô com meu super, cara. Ele, tipo, onde você mirar, as garrafas vai só naquele lugar. Ou seja, pra dar dano no roubo, mano, era bizarro. Pra, tipo, eliminar um tanque que foi pra cima de você, era muito forte, velho. O Burley era absurdo nessa época, rapaz. Rapaziada, na moral mesmo, mano, vamos ver. Ó, cadê? O Thaí, o Pitbull fera do passado, mano. O Thaí, velho. Não tem alguém? Penélope Charmosa, velho. Olha ali, rapaziada. Tipo, se você ultar pertinho de você, vai num lugarzinho só. Agora, nossa, o busão loirão. Ó, o busão loirão. Eu tô nele. Ó, errei. Nossa, esse cara ainda era ruim, não, menino. Mano, olha pra esse Burley, na moral mesmo. Que isso, velho. A tela do início aqui, doideira, mano. Olha o tanto de caixa. Nossa, família, que saudade, cara. Na moral, mano. A fudido. Não. Pera, que eu vou ter que voltar. Mano, olha as fotos. A Piper. Nossa, que isso, cara. Olha o Poco. Meu Deus, mano. As fotos dos bichos. Olha o Brock e o El Primo. Nossa, que isso, véi. Esse mapa ainda tem hoje em dia, mano. Galera, vou fazer um desafio pra vocês. Quando abrir esse mapa, mano, entra no jogo, joga uma partida nesse mapa e assiste esse vídeo de novo, tá bom? Esse vídeo aqui que eu tô postando agora, assiste de novo, mano. Você vai tomar um susto. Olha o Colt com a skin, mano. Nossa, véi, que da hora. Essa aí foi uma das primeiras skins do jogo, tipo, do jogo mesmo, da história. Então, cara, era muito louco. Nessa época, esse Colt era, tipo, absurdo, na moral mesmo. A skin era insana. Ó, a Pan até que era bonitinha. A Penny também era bonitinha. Os brothers feios mesmo, galera, assim, feios, horrorosos, eram os brothers que lançaram junto com o jogo. Tipo, o Burley, Dyna, o Colt normal, o Crow e o Spike. Esses brothers eram muito feios, cara. Os tanques em geral aí, né, o Boom Primo. Por que que eles eram muito feios, galera? Porque eles lançaram junto com o jogo. Então, tipo, eles tiveram que ir evoluindo junto. Agora, os Burley lançaram depois. Ou o Super do Burley, mano. Oh, que doideira, cara. Na moral, esse Super era muito da hora, velho. Você é louco. Que saudade, galera. Mano do céu. Esse vídeo tá me dando uma nostalgia, galera. Absurda, velho. Ó, tem um busão loirão ali. Cara, esse Bull loirão é muito engraçado. Na moral, não tem como. O Bull parece o Thor, velho. Que doideira, mano. Ô, Coltzão. Tem que respeitar o embaixador, Coltzão. Pera. Eu não vivi pra ver um coach de time com o Bull, mano. Olha lá. Tô falando, cara. Nessa época, os times não tinham limites, mano. Era assim, girou, time, pronto, acabou. Não importa se você é um Mortis e o cara é uma Shelly. Não importa, mano. Girou, acabou, é time, entendeu? Era muito bizarro, mano. Eita, nós, essa panzinha aqui, insana. Nossa, a torreta da Pan, velho. Nem tinha efeito, mano. Nessa época, o jogo era, tipo, muito cru mesmo, cara. Não tinha efeito, mano. O Burley tacava a garrafa e tome garrafa. Não tinha efeito da garrafa indo. Não tinha efeito da torreta da Pan. Nossa, não tinha nada, mano. Ô, moral, rapaziada. Ó o Burlão. Cara, esse Burley dourado era horrível, mano. Não, tipo, como que nessa época a gente achava isso bonito, mano? Não, tudo bem que assim, agora é fácil, porque agora a gente tem realmente o Burlão da hora. Mas, mano, isso daí é muito feio, velho.
Como que a gente achava isso aí legal, velho? Tá, vamos ver. Ó, o super como você fazia com o Barley, galera? Você tentava ir perto pra ultar. Não era igual hoje em dia que você luta de longe. Não, nessa época você tentava ir o mais perto possível. Era muito doideira, era moral, velho. Desafio, olhar pra esse Barley por 10 segundos. Valeu, rapaziada. Fui.